Eu tava mexendo no Twitter aqui agora e achei esse post aqui do senador Humberto Costa. Ele coloca aqui, ó. A diferença é gritante. Aí coloca o Lula no helicóptero indo deixar medicamentos tá? e tá aí o Bolsonaro andando de jet ski. Será que é isso mesmo, Humberto Costa? Vamos ver aqui a verdade? Vem comigo. Senador, quanto você mente dizendo que não teve ajuda, tá aqui, ó. Bolsonaro libera 700 milhões para assistência à população de áreas afetadas pelas fortes chuvas na Bahia em 2021, certo? Enquanto o teu presidente, Humberto, liberou só 2 milhões, conforme anunciou Márcio, Márcio França. Ajuda de 2 milhões do governo federal. Beleza? Enquanto você fala que ele não fez nada, que ele tava andando de jet ski, tá aqui, ó. Bolsonaro sobrevoou as cidades atingidas por temporal na Bahia. Podemos ver estragos. Ele sobrevoou. Isso aqui é do G1, pra você não dizer que é fake news. Enquanto tudo acontecia, a Janja tava no camarote da família Gil, curtindo o carnaval de Salvador. E o ministro da Justiça, Flávio Dino, tava onde? Ele tava aqui, ó. Pulando aqui e fazendo L no carnaval de Salvador. Tá vendo?